feita pelo Lucas Rafael, saiu, largou, Peralta lá dentro! Protege ali o Peralta. Ainda o Peralta. Com o Michel. Marcos Júnior. Passe mais à frente, recebe de volta. Aí o Marcos Júnior. Eberson, tá pedindo, aparece, Peralta. Vai buscando a aproximação a equipe do Bangu. Aí do Peralta. Busca a tabela pelo meio, René. Senna. Levantou na área, Peralta de cabeça na trave. De novo pra você, ó. Peralta. O Bangu jogando muito melhor, Daniel. Não ganha a segunda bola. Toda vez que o Boa Vista afasta, ela sobra no meio campo do Bangu. Time que não se precipita, não tenta forçar. A bola aqui do Bangu. Aldir. Peralta. Que bolão! Vem Bangu, Marquinhos puxou pra canhota, tocou errado. Marquinhos. Lá na frente. Ó, o Peralta arrumou, perna direita na bola, deu um tapa, botou na minha lua. Um balaço! E ela se perde pela linha de fundo. Emerson. Combate do Jonas. Peralta devolve de primeira. Devolução foi curta. Briga ali pela sobra. Vem Bangu.
recolheu. Olha o Jairinho lá do outro lado. No 4 contra 2, Peralta domina. Na entrada na grande área, inverteu. Jairinho ajeitou na caixa, tentou o toque, caiu. Puxou a goela ali do Jairinho. E o Bangu desce agora. Se mandou, Peralta dominou, Peralta abriu. Jogada boa, cena, bateu pra fora. Olha o giro do Peralta. Põe a bola dentro, quem sabe na última bola. Facilitou na defesa do Gabriel Batista. Mas saiu muito na movimentação, mas longe da área. Peralta. Camisa 19, boa troca de passes. Quem sabe agora pro Bangu. Dominando Guilherme. De novo Guilherme. Deixa eu fazer o passe com a cabeça. Marco Júnior. Ela vem pro Valdir pelo lado direito. Ele ergue a cabeça, dá um totozinho. Aparecendo bem pro jogo a equipe do Bangu com o Everton Senna. Vem de novo para ele, cruzamento do Valdir, o desvio. This better